Olá, bom dia comunidade Paz e Bem, bom dia comunidade da TV 247. Meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, do Ilê Axé Mananã, que fica na zona leste de São Paulo, e tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã de quinta-feira com vocês. Como toda manhã de quinta, eu gosto de fazer exercício com vocês sobre da gratidão. Um ebó comportamental da gratidão. Ebó, para quem não é da matriz africana, são rituais que servem tanto para levar energias ruins embora, como trazer boas energias. Os ebós comportamentais, como este da gratidão, são exercícios, né? São formas de a gente, sugestões, na verdade, de alteração de conduta. Condutas que podem estar nos prejudicando, ou prejudicando a comunidade, ou prejudicando aqueles que estão próximos a nós. E por isso eu sou muito grata de ter esse espaço, de estar aqui com vocês, esse espaço de troca, de crescimento. Sou muito grata por estar com saúde, por todos os meus estarem com saúde. E espero que cada um, cada uma e cada um que nos acompanha aqui também esteja com saúde, esteja próspero e que tenha bons amigos, amigos leais que os acompanhem. Hoje eu quero falar, bom, antes de tudo, antes de a gente entrar no nosso tema, eu quero pedir desculpas para vocês. Tem algumas semanas que eu tenho reproduzido vídeos anteriores, mais antigos. Eu já falei em alguns vídeos aqui, eu estou em processo de mudança. Estou quase colocando aqui uma plaquinha, desculpe, estamos em obras para melhor atendê-los. E nesse processo de transição de espaço, adequação de espaço, eu ainda não consegui me estabilizar. Mas logo mais teremos surpresas, eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Hoje eu quero falar sobre uma provocação, né, que eu tenho trazido todas as semanas. Uma delas eu quero falar sobre a integralidade do ser. As comunidades tradicionais, a cultura tradicional de matriz africana, a gente vê o indivíduo como um todo, no cuidado. Como vocês sabem, nós temos oráculo, temos o jogo de Búzio, que nos ajuda, como numa consulta médica, observar. Entender qual o problema que a pessoa está vivenciando naquele momento e quais os caminhos, os ebós necessários, qual o tratamento necessário para corrigir aquele problema ou melhorar a saúde ou o comportamento e a vida da pessoa como um todo. Eu já falei para vocês num vídeo que Olodumare tem um Etã, um mito que diz que Olodumare, Deus, criou Orumilá, Orumilá Ifá, que é a divindade que fala no jogo, para que ser humano nenhum ficasse sem resposta. E eu estou falando, trazendo essa reflexão hoje, trazendo esse Etã, pensando no cuidado à saúde. O quanto que na nossa sociedade nós aprofundamos muito os estudos sobre o corpo humano, várias, né, tecnologias aí no aprofundamento na medicina, no cuidado do ser humano. Porém, houve um particionamento do indivíduo. Se vê o ser humano como várias partes. O médico que cuida do pé não cuida da mão. O médico que cuida da mão não cuida do estômago e não cuida, que não cuida da cabeça e por aí vai. Mas nós somos um ser integral, nós somos um ser inteiro. Já a cultura tradicional, quando a gente vai consultar os búzios, vai consultar Orumilá Ifá, seja através dos búzios, seja um babalaô através do Opelê Ifá,
E Fá, ele nos vê, assim como toda a cultura, nos vê como ser integral. Integral de que forma? Não apenas, né, pé, cabeça, coração, membros, mas como integral no ecossistema também. A gente se vê inteiro onde a natureza, onde as plantas, o cuidado com o meio ambiente é fundamental para manter esse ser integral vivo e com saúde, com qualidade de vida. Quando a gente, é importante a gente aprofundar nos nossos estudos, pesquisas, não importa qual a área, seja na engenharia, seja na medicina, seja na agronomia, vou me especializar em soja, ou vou me especializar em coração, no caso da medicina, vou fazer psicologia, vou me especializar na mente humana. Mas a gente não pode esquecer em nenhum momento a integralidade. Sair, tirar o olhar do microcosmo para o macro. Eu já falei várias vezes aqui sobre as questões de racismo, sobre o projeto de eugenia no Brasil e tantas outras questões. Hoje eu quero me atentar, eu estou principalmente no que tange à saúde, ao cuidado da saúde física. Com esse particionamento no cuidado, onde não se vê a pessoa, o ser humano, como um ser integral, as pessoas ficam vagando de porta em porta, de clínica em clínica, isto quando consegue uma consulta, quando consegue um atendimento, ainda assim, aquele médico, aquele profissional de saúde não vê como um ser integral. Nós temos várias doenças que são produzidas, eu acredito que a maioria delas, pelo meio ambiente. Se não fôssemos um ser integral, a qualidade da água, o cuidado com a água, não impactaria na minha saúde. O cuidado com as águas impacta na qualidade dos alimentos. Porque um produto químico, uma bactéria, ela pode transitar da água para as plantas, para a verdura, para as hortaliças, ou para que pode transmitir para o gado, para os animais, e transmitir e chegar uma bactéria, um vírus, micro-organismos dentro deste ecossistema. Mas apenas no que tange alimento, as relações humanas, essa estrutura social, onde constantemente somos levados a nos particionar para sobreviver. Onde tem um ambiente de trabalho, aí tem vários discursos para que você seja um bom trabalhador, de transformar um ambiente num lar, ou a necessidade de vestir a camisa, de se envolver e tudo mais, obriga, né, o mercado nos obriga a passar mais tempo produzindo riqueza para uma minoria do que produzindo prosperidade, do que gerando prosperidade para a nossa família, porque se eu estou longe da minha família não é próspera. Se eu não vejo meus filhos crescer, minha família não é próspera. Se eu não estou ao lado do meu companheiro ou companheira, minha família não é próspera. Se eu não acompanho minha mãe, meu pai, meus avós no médico, minha família não é próspera, ou no cuidado como um todo, minha família não é próspera. Nos valores civilizatórios das culturas tradicionais
E aí eu me atrevo a dizer, não apenas da matriz africana, mas podemos observar também dos povos originários, que inclusive hoje se colocam como os últimos defensores e são de fato os únicos defensores desse ecossistema. A própria ciência, mesmo essa que particiona, a ciência ocidental, que particiona todas as áreas, onde uma área não dialoga com a outra, já sabe. Quando um determinado animal, por qualquer motivo, ele é extinto, afeta todo o ecossistema. É só observar os agricultores, quantos problemas eles têm quando algumas pragas invadem as suas plantações. E por que acontece isto? Porque essas determinadas pragas não têm mais seus predadores naturais. E que, querendo ou não, dentro desse ecossistema, acaba nos afetando. E qual a importância disso? Eu ando, meus amigos, numa campanha de defesa da humanidade. Não adianta fazermos grandes atos. Não estou dizendo que os atos não são importantes. Não estou dizendo que não é importante em alguns momentos irmos para as ruas, nos movimentarmos, que não seja importante participarmos da nossa comunidade, porque olha, participar da nossa comunidade não é a mesma coisa que ir para Paulista. Porque muita gente tem indo para Paulista, para os atos, como grandes eventos, mas não participa, não sabe o que acontece no seu bairro, não sabe o que acontece no seu quarteirão, ou seja, não está cuidando do ecossistema. Nós precisamos pensar as grandes manifestações, mas não podemos deixar do cuidado desse microcosmo, que é o bairro, seu quarteirão, a sua família, o seu prédio. E não estou falando de ficar cuidando da vida dos vizinhos. Eu estou falando da vida comunitária, da participação comunitária, das melhorias e as defesas, as pautas necessárias a serem defendidas neste microecossistema onde você vive. Não adianta cuidar só da família, a partir do momento que eu fecho a porta de casa, só cuido da porta para dentro e não me preocupar da porta para fora. Tanto que olha o que nós estamos vivendo. Anda difícil para todo mundo. Quem está indo no supermercado fazer compra, comprar alimento e está vindo tranquilo para casa? Ou seja, não basta ter emprego, não basta ter salário e cuidar da porta para dentro da sua família. É necessária a nossa participação no ecossistema como um todo. Em todo o sistema, estar atento e no cuidado e na defesa da humanidade, o que que isso tem a ver com a defesa da humanidade? E eu não estou falando da humanidade exterior, de toda a humanidade, eu estou falando de cada um se atentar na sua humanidade, no seu autocuidado, na defesa dos seus espaços de cuidado. Eu, enquanto Ialorixá, eu ando extremamente preocupada com a condição que as pessoas têm chegado até mim. Como já disse, ninguém chega num sacerdote. Bem, eu costumo brincar que ninguém chega num terreiro, eu ganhei na Mega Sena, estou casado ou casada com o amor da minha vida. Tenho meus filhos, todos estão com saúde, toda a família com saúde, estou feliz e agora eu vou procurar uma egrégora religiosa. Não, as pessoas procuram os espaços religiosos, as comunidades religiosas, a partir da dor, normalmente, de perdas.
Ou seja, ninguém chega bem. Mas, ultimamente, as pessoas estão chegando muito adoecidas, em consequência desse abalo nesse ecossistema. Seja nas questões políticas, seja nas políticas públicas. Nós temos agora, nessa última semana, teve a PEC, que eu não vou saber o número da PEC, mas vocês podem procurar aí, que é praticamente, segundo a categoria dos professores, aqueles que lutam pela qualidade da educação no Brasil, que praticamente extingue, né, aqui no estado de São Paulo, que extingue a carreira dos profissionais da educação. Que já ganham tão pouco, são tão mal remunerados e tão mal reconhecidos, sem estruturas adequadas para trabalhar. E isso acaba impactando em todo o sistema. Não adianta quando você olha, observa uma manifestação dos professores, se você tem filhos, e achar que isso não vai te impactar. E não só se não tiver filhos. Sabe por quê? Porque os filhos dos seus vizinhos serão formados por profissionais mal qualificados, mal remunerados, e amanhã eles também eles vão crescer e vão ocupar espaço na sociedade. E isso pode impactar. Ele pode ser o futuro engenheiro que vai pensar a estrutura da sua rua. Ele pode ser um mau engenheiro. Um engenheiro que não pense nas humanidades. E na hora que ele planejar uma política pública para o seu bairro, ele não considerar sua qualidade de vida, sua alimentação, se você tem dificuldade de locomoção ou não, se vai alagar a casa onde você mora. Ou seja, não temos como nos desconectar. No candomblé, eu costumo dizer, assim, uma das coisas que eu mais ouvi na minha vida toda, em qualquer casa, qualquer comunidade, é: candomblé não se faz nada sozinho. Na matriz africana, não fazemos nada sozinho. E esse mantra é para lembrarmos que fazemos, é para lembrar cada um que fazemos parte de um todo, onde todos dentro de um terreiro são importantes. O sacerdote é importante, mas o abiã é importante. O abiã é aquele, o neófito, aquele que está chegando agora. Pois numa comunidade, o banheiro é tão importante de estar limpo quanto o sacerdote rezando no quarto de santo. Ou daí a Iabacê, a Ekede, a mulher que tem o cargo de cozinhar para os orixás, de estar lá na cozinha. Da comida sair, o AG1 sair na hora certa, inclusive para alimentar a comunidade. Eu estou chamando a atenção hoje para a importância na defesa da nossa humanidade, nos vermos enquanto ser único dentro de um ecossistema. Cada pessoa é uma pessoa, não existem duas pessoas iguais. Partindo do princípio que a de Alá modela cabeça a cabeça, corpo a corpo é modelado por Oxalá, individualmente. Porém, um não vive sem o outro. Nós não vivemos sem a presença, não sobrevivemos sem a presença do todo. Então não dá mais para a gente se esconder dentro da nossa concha, cada um dentro do seu caramujo, achando que ah, eu tenho meu emprego, eu tenho minha casa e eu só vou lá no dia das eleições, uso a urna eletrônica como se fosse uma pia batismal, deposito meu voto e lavo minhas mãos, viro para casa, tranco a porta atrás de mim e não me envolvo com mais nada. Não. Numa comunidade tradicional, eu já falei para vocês da importância do cuidado com as crianças,
onde cada criança é responsabilidade de todos, a importância do cuidado com o mais velho, o papel da mulher, o papel do homem, e não estou falando de discussões de gênero, não estou falando sobre isso. Estou falando da importância de cada um dentro do ecossistema, a importância do cuidado, do autocuidado, de respeitar a individualidade, respeitar o tempo do outro, mas também respeitar o seu tempo, o seu momento, o seu espaço. Só que é importante você defender isso, seu espaço de autocuidado, cuidar da sua saúde, mas para cuidar da sua saúde não adianta você pagar a academia mais cara, seu personal training, sendo que você não se preocupa com a quantidade de agrotóxicos que estão nos alimentos. Não tem como produzir alimento, tem os orgânicos e tudo mais, só que de onde vem a água? Olha quanto nossa água está contaminada, não tem como não ser, você não ser afetado. É passada a hora de deixarmos de particionar, de nos particionar, como eu usei de exemplo a medicina, onde o especialista de pé, que não olha o coração, que não olha a visão, que não olha a cabeça, que não olha as mãos. Bom, espero que vocês tenham gostado da reflexão, da provocação de hoje. Tenham todos, todas e todes uma quinta-feira abençoada, de muito axé, de muita prosperidade, de reflexão, mais uma reflexão proativa que nos leve a uma produção de prosperidade. Né? Se é que é possível isso, da produção, da construção de uma sociedade de bem viver, para cada um, cada uma, cada um, que seja capaz de refletir sobre sua humanidade, defender a sua humanidade individual, interna, para que assim tenha forças e condições de defender o grupo e sim a humanidade como um todo. Enquanto houver violência, enquanto houver toda essa falta de escrúpulos no cuidado com o indivíduo, com o ser, com o uno, com o humano, não teremos uma sociedade de bem viver. Um beijo grande e até a quinta-feira que vem.